Agora vai fazer colar uma chacola. Calma aí, fazer colar aqui. Enquanto não decola, o comandante pagando em bucha, achando que é piloto. Ele acha que é piloto. Ele não é piloto. Ele finge que é, mas ele não é. Caralho! O que ele fez ali? Ele acha que é Vai. Acho que acabou. Acho que quebrei a tua câmera. Foi. Aí, ó. Caramba. Perfeito, cara.